Bem, malta, vocês viram uma arranjar, mas ainda não tive tempo para falar com vocês. Se eu estiver com cara de morte é porque eu tive estes 2 dias um bocado doente, ainda não estou 100%. Mas eu tinha uma marcação no cabeleireiro e eu vou fazer anos, portanto, claramente que. Como eu estava a dizer, claramente que eu não ia desmarcar, portanto, estou-me a obrigar a ir. Já me sinto um bocadinho melhor, mas pronto, não estou assim a 100%. Olha, vocês estavam literalmente só a cair, portanto, olhem. Vou então ao cabeleireiro, é por isso que o meu cabelo está assim neste estado. E pronto, é isso. Bem, entretanto já cheguei a casa, não está a ser fácil. Eu estava com umas dores de estômago que vocês nem estão a imaginar. Eu por acaso sou uma pessoa que tenho dores de estômago muito frequentemente. Eu qualquer coisa fico com dores de estômago. Ontem eu comi uma sopa de feijão e não me fez nada bem ao estômago. E hoje de manhã bebi um café e olhem, caiu-me muito mal. Então comecei a ter dores de estômago horríveis. Mas pronto, já estou em casa, já estou a fazer o meu arroz com caldo, que sempre que tenho dores de estômago, eu faço sempre arroz com caldo. É a única coisa que eu como porque é a única coisa que eu sinto que me ajuda. Pronto, vou-vos mostrar o cabelo. Eu não fiz assim nada de especial. Eu só dei um corte aqui nas pontas e também arranjei aqui a minha franja. Sinceramente, eu queria que o meu cabelo tivesse ficado um bocadinho maior. E eu sei que isto já é um comprimento longo, mas eu estou habituada a ter o cabelo maior. Como lá está, eu escadeio aqui. Só se vê o comprimento nestes últimos e eu sinto que o meu cabelo não está grande o suficiente para o que eu gosto. Portanto, a minha ideia agora é deixar crescer e quando lá for, se calhar vou pedir menos cadeado porque eu sinto falta do meu cabelo maior. Mas pronto, vou comer e vou ver se consigo ficar melhor. Bom dia, malta. Já não falava com vocês desde quarta-feira, que foi quando eu fui ao cabeleireiro. E eu passei muito mal o dia. Eu fiquei com dores de estômago durante todo o dia. Estava com receio de ter uma gastroenterite ou alguma coisa do género, porque as dores de estômago não passavam. E eu sempre me mexia, queria vomitar e estava com enjoos. Mas pronto, eu já estou melhor. Hoje é sexta-feira e eu estou agora a arranjar-me porque vou fazer tatuagens. Eu estou super entusiasmada, são agora 1h10. Tenho 20 minutos para me arranjar. Já estou vestida, falta-me só fazer aqui um bocadinho de make-up. Não vou fazer nada de especial. Também acordei com este olho meio irritado, portanto, eu não devia de pôr rímel, mas eu acho que eu não consigo. Estou aqui a dar um jeito ao meu cabelo, a minha marcação é às 2 da tarde, portanto, depois mostro-vos as tatuagens, mas basicamente é um presente de aniversário de mim para mim, porque eu já queria fazer há algum tempo. Adiei e olhem. Vou fazer agora. Estava complicado porque esta semana estive bastante doente. Eu ainda estou cheia de tosse, por isso é que a minha voz está assim. Mas pronto, vou-me acabar de arranjar e a gente já fala melhor. Bem, maquiagem feita, eu vou só me calçar e arrumar estas coisas no sítio. São agora 1h35, portanto vou sair. Eu moro relativamente perto do sítio de carro, portanto vou-me despachar. Bem, olá malta, hoje é sábado, depois ontem fiz as tatuagens e não disse mais nada. Estou super contente com as tatuagens. Eu depois mostro-vos ou insiro aqui uns clipes para vocês verem, ou umas fotos. Agora tenho que sair de casa, tenho que ir comprar velas, porque eu esqueci completamente de comprar velas. Também queria ver se encontrava sabão neutro e óleo de coco. Lá nas tatuagens ela indicou-me o sabão neutro para lavar e depois pôr óleo de coco em vez de meu Pantene, portanto é o que eu vou fazer. Portanto tenho que ir comprar isso. Eu peço já desculpa pela minha voz, porque eu estou cheia de tosse e estou a ficar com a voz rouca, portanto vamos ter que lidar com isto. Eu ontem, depois das tatuagens, passei na Brandy, porque eu não consigo não passar na Brandy. E comprei umas coisinhas. Só comprei duas coisinhas, mas queria-vos mostrar na mesma. Então, comprei aqui este colar que eu achei mesmo amoroso. Ele é assim prato e tem este detalhe assim, ele é um coração. Achei mesmo fofinho, já estava à procura de um colar assim há imenso tempo. E por fim, comprei um top que eu já estava a namorar há imenso tempo. Ele é assim todo rendado e depois aqui à frente tem esta parte com o lacinho. Eu achei mesmo fofinho. Eu já o estava a namorar há imenso tempo, portanto, ontem foi o dia de o comprar. Agora vou então comprar as coisas que me faltam para ver se me despacho. Portanto, bora lá.
Entretanto, já se passaram algumas horas, já estive aqui a dar um jeito ao meu cabelo. Vou agora começar a fazer a minha maquilhagem. Já tenho companhia, tenho uma amiga minha ali na sala. Já estive a maquilhar também. Este é o meu vestido, ele é muito giro. Depois mostro-vos melhor. Ele é assim todo de renda e eu acho lindo. São agora 7h35, eu tenho que sair de casa às 8h30, portanto ainda tenho uma hora para me arranjar. Vou agora maquilhar-me para fazer também tudo nas calmas e já venho falar melhor com vocês. Hoje é segunda-feira, dia 5, e hoje vai ser o último dia deste weekly vlog. Eu vou comemorar o meu aniversário hoje com a minha mãe, ela ontem esteve a trabalhar, então não teve tempo. Eu ainda estou com imensa tosse, é por isso que a minha voz ainda está assim. Portanto, o plano é ir almoçar com a minha mãe, vamos até à Manjerica, que é o meu restaurante preferido, assim, brunch, e depois vamos estar a passear pelo Chiado. Ontem estive a tirar aqui os adesivos das tatuagens e foram os piores adesivos que eu já tirei na minha vida. Eu até estou com esta camisola de alças porque tudo o que me toca aqui na pele me incomoda e dói-me. Vocês estão a ver quando vão tirar sangue e têm aqueles adesivos, aqueles pensos com imensa cola que dói imenso a tirar? Eu tinha 4 gigantes desses e tinha cola por todo o lado. Eu estou um bocadinho dorida e nem sequer é na tatuagem, é mesmo na pele à volta por causa dos adesivos. Por acaso isto nunca me tinha acontecido, mas pronto. Vou-me arranjar e já falo melhor com vocês. E claramente depois mostro-vos as prendas todas que eu recebi. Bem, entretanto já estou pronta, fiquei sem memória no cartão da câmera, portanto não filmei maquilhagem. Pus aqui uns ganchinhos, não sei se estou a adorar ou não, mas eu queria dar assim um toque na franja, não sei, não estou a adorar o cabelo. Olhem, vou com a camisola e vou com o blazer por cima para ficar mais confortável por causa das tatuagens. E pronto, bora lá! Música.